Bom dia, rapaziada, beleza? Hoje aí, ó, pesqueiro do Fagan, flor aí, já tô no pesqueiro já. Tô no estacionamento aí, ó. Olha lá, ali, ó. Vamos descer ali naquela escadinha ali. Rapaziada, lugar show demais, demais, demais. Já vim duas vezes aqui. Essa é a terceira vez e espero ser de muitas. Que aqui é muito bom, muito bonito. Desde já, galera, vamos lá pescar. Já vai deixando aquele like aí. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Combinei de um amigo aí vir aí hoje aí. Vamos ver o que que vai dar. Beleza? Vai deixando aquele like, se inscreva quem não for inscrito, dê aquela força pra gente aí. E tamo junto. Beleza? Bora pescar e mostrar uns peixinhos para vocês hoje. Valeu! Rapaziada, olha que coisa linda. Uma represa enorme. Aqui tá minhas coisinhas. Vou brincar para cá hoje, bem no ponto aqui. E é isso aí. Aí, galera. Ó, já fisguei o primeiro aqui, hein? Já fisguei o primeiro aqui. Deu nem tempo de armar tudo. Colega meu, conheci ele ontem. Já posso chamar de amigo. Eduardo. Umas minhoquinhas lá ontem lá. Falei, vou levar pra pescaria. Já deu resultado. Não deu tempo nem de armar o passaguá, galera. Já nós volta aí. Aí, ó, o passaguá já armado. Agora vamos tirar o peixe. Um peixinho bonito. Peixinho saudável, galera. Top, vamos para soltura. Vou mostrar a soltura lá. Isso aí, valeu, vamos pegar mais. Aí, rapaziada, mais um. Vou pegar. Ah, então, o que tiver é
a soltura. Deu tanto trabalho pra pegar, Marcelo. Vamos pro próximo. O tamanho desse bicho bonito. Vale a pena, hein? Pesqueiro Fagã, rapaziada. Flor aí. Compensa vir, hein? Top. Vambora, hoje tá bom, hein? Vamos lá. Bom também, vamos soltar. Ele mordeu outra vez, aí estourou lindo. Aí soltou, a gente fisgou direito. Foi embora manso. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui o sisteminha que eu tô usando. Ó, agora eu deixava ali. Eu tô na boia de pino. Um chicote de mais ou menos 1,20 m. Minhoquinha. Esse menorzinho um pouco, é bicho brabo, hein? Vou mostrar pra vocês aí, ó. Pescaria comédia. Soltura. Isso aí, vamos lá. Aí galera, peguei mais um agora na cevadeira. Tem tampa aqui grande não? Já agora não tem tampa grande não. Quer contar com você? Ele enjoa do vale, vai ver pra cá. É bonito, é verde, é preto e... Marcelo, você tá no lugar errado mesmo, hein? Hã? Tava no lugar errado mesmo? É. Primeiro arremesso? Primeiro.
nome de Sanjuia. E aí galera, ó, na miçanguinha. Agora vamos soltar. Foi, valeu, vamos pegar mais. Aí rapaziada, mais um. Eu tirei, acho que uns 4, 5 eu não contei direito. E perdi uma meia dúzia. Tá pegando agora aqui? Aí ó, deixa eu ajudar ele ali. Isso é bom, isso é bom. Pega bastante. Pega o celular aqui e vê as fotos. É bom que pega bastante peixe aqui, porque a comida aqui é boa e vai vir mais peixe. A Kátia não vai vir? Não, filho. Diz que o David chegou na... Chegou muito tarde que ele foi tocar. Chegou muito tarde. Tamanhozão disso. Tô top. Gente, lindo demais, hein? Hã? Dá o que mais ou menos aí? Uns 3 quilos? Dá mais, dá uns 5 quilos mais ou menos. É. Galera, eu vou virar o celular aqui. Vai não, fica à vontade. Que eu vou mostrar o peixe do rapaz aqui. É isso aí, ó. Valeu, Marcelão. Falou. Você não presta isso aqui, né? Aí, rapaziada, ó. Um, dois. E tá saindo o terceiro ali, ó. Aguenta aí, deixa. Vamos tirar uma foto com os três. Tá tirando aqui, rapaziada. Opa, segura! Um é dourado! É, rapaziada, um belo de um triplê aqui no pesqueiro do Fagã. Né? Filé, galera, valeu! Deixa o menino tirar uma foto com ele. Um já foi. Rápido. Tá fora lá bastante tempo, peixe já. Tá bastante tempo fora, vamos. Quando pegar outro, você tira a foto. Daqui a pouco pega outro já.
Joga água bonita, hein? Educado, né? O bom é que tá calor, eu falei. Tá bom, hein? Você tá top, hein? Coloca aqui atrás aqui mesmo. É lá. Ai, rapaziada, coisa linda. Beleza. Aí, galera, agora vamos pra soltura. Esse foi bom, tá bom. Valeu. É isso aí, galera. Encerrou mais um dia, já tô indo embora. O pesqueiro tá ficando pra trás aí, ó. Pesqueiro do Fagan. Agora partiu embora. Graças a Deus, mais um dia muito bom de pesca. Infelizmente, deixei de filmar muitos. A bateria tá no fim. Então, tô aproveitando só pra finalizar. Espero que tenham gostado do vídeo. Convido vocês a se inscrever, quem não for inscrito ainda. Vão ser muito bem-vindos. Tamo junto, galera. Um abraço a todos. Fique com Deus. Até a próxima pescaria, se Deus quiser.